atribuem à fogueira santa ou ao propósito que você fez. Daí, um primeiro propósito, a gente deu tudo, né, bebê? Tudo que a gente tinha. Eu tinha asma, e daí a gente vendeu o colchão, a gente dormia no chão. E no lugar que a gente morava era piso frio, né, tipo cerâmica. E tava no inverno, tava fazendo -1, era muito frio, eu dormia no chão, com cobertor, as costas doíam, sabe? Não, mas Deus vai honrar. A gente não tinha o que comer, a gente deu tudo. A gente tinha... Pra não falar que a gente não passou fome... É uma coisa tão séria, gente, que muita gente faz isso. A gente só não passou fome porque a gente comprava pão, né? Aqui é e barato, maçã. né? Aqui mas, puxa, a gente só tinha dinheiro pra comprar pão e maçã. Nos Estados Unidos, assim, é bem, bem chocante. Né, enfim, mas resumindo, depois deixa eu contar a história em detalhes, né? Porque mas esse foi a primeira fogueira santa que a gente deu tudo. Mas resumindo como a gente abriu os olhos, né? Na verdade... Foram várias fogueiras santas e nada acontecer na nossa vida e a gente agindo na fé. Deus vai honrar, longo, sim. Mas, tipo, aí Deus vai honrar, Deus vai honrar. A gente resolveu mudar né? de estado. A gente foi pra Las Vegas, né? Porque lá, a sua vida nunca anda, né? Você vai fazendo e vai ficando cada vez mais lascado, né? Vai ficar aquela bola de neve. Porque você não pagou aluguel, né? 6 meses é tudo, nenhum aluguel a gente pagava. Não tem nada a ver com isso. Né? Aí chegava, aí passou a fogueira santa, tem que pagar o aluguel, aí ralava pra pagar o aluguel. Não sobrava dinheiro. Fora que eles nem pagavam aluguel, né? Nem pagavam. Porque eles falam que tem que sacrificar tudo. Tudo. Porque tem que fazer nessa aí que Deus age. Então, quando você faz o impossível, Deus vai fazer o impossível na tua vida, né? Lembrando que não que Deus não faça. Você não precisa fazer nada disso pra Ele fazer na sua vida. Daí a gente resolveu, resumindo, a gente mudou pra Las Vegas. Não, lá a vida vai ser melhor. Lá a gente vai conquistar a nossa casa, que é mais barato, né? Pra resumir, a gente foi pro Las Vegas, depois foi pro Texas. Aí foi no Texas que a gente... E cada estado, o pastor daquela igreja faz uma entrevista pra conhecer o membro novo. E daí veio um pastor e ele veio saber da nossa vida. E aí, Rodrigo e Izzy, como tá a vida de vocês? Me conta. E aí a gente tava muito na fé. Eu vou deixar o Rodrigo falar. Não, é que sempre perguntam, né? Tá na fé? Aí você fala, não, tô na fé. Eles têm um bordão lá na seita que é tá ligado. Vai arrebentar, que nem o Macedão falando. Vai arrebentar, pastor, tá ligado? Não sei o que. Tá na fé, e a gente acabei de fazer um sacrifício, né? né? Aí o cara, mas como você tá falando? Não, sacrificou tudo, tá no aluguel. Aí ele já, aí tipo... Porque assim, como eles são... É uma empresa, né? E tipo assim, eles têm que arrecadar, né? Tem bônus, tem todas essas coisas. Tá falando propriedade porque a gente conhece, viu lá dentro. A gente foi do Força Jovem, evangelista. A gente conhece lá pastores, amigos são amigos nossos que eram amigos nossos que já saíram. E fora que se você pesquisar no YouTube que mais tem né? falando. Enfim, aí nisso aí ele, quando a gente falou, não, sacrificou, mas tem dinheiro, não, tá na fé, tá sendo nas mãos de Deus 100%. Aí o pastor tipo, olhou com uma cara tipo assim. Como assim, né? Vocês sacrificaram tudo? Ele olhou com uma cara de dó. E geralmente os pastores desse lugar não te olham com cara de dó. Na hora que você fala, tô na fé, sacrifiquei tudo, ele vai falar assim, Deus vai te honrar. É isso aí, vai na fé, espera em Deus. E esse daí fez uma cara murcha, assim, tipo... Não, esse já era o segundo, né? Porque isso em Las Vegas foi um que fez essa mesma coisa e falou que não era assim. Falou assim, não é tudo, Rodrigo. Você acha que empresário sacrifica tudo em toda a fogueira? Como que ele tem? Não é tudo, mas só que ele, lá no altar, eles falam que é tudo. Mas e só aí a pessoa que sacrifica tudo e fica, não, tem mais, tem... Vem lá no banco, não pode ter nenhuma reserva. Olha, e esse pastor falou assim, não é tudo. Aí já veio uma pulguinha atrás da orelha, assim... do Texas, né? Las Vegas, né? Não, você tá falando... Não. Falando do primeiro. Tá. Ele ia falar o nome do bendito. Eu não vou falar, porque eu não quero falar de ninguém aqui, não tô aqui pra... Como é que fala? Sujar a imagem de ninguém, cada um, né, se responde por si. E daí a gente ficou assim, esse pastor aí não é de Deus, não, esse pastor aí tá mal na fé. Tava mal, né, porque eles não falam A gente não deu ouvidos, a gente pensou assim, não, vamos ficar na fé, não vamos dar ouvidos não. Aí foi um lixo, Las Vegas foi o pior lugar, miséria. Estados Unidos, gente, se vocês souberem quanto a vida é barata aqui, a gente não tinha dinheiro pra nada, só acontecia desgraça na nossa vida. A gente só não passava fome em Las Vegas porque a comida lá era muito barata, a gasolina era barata, mas assim, não tinha dinheiro, não sobrava dinheiro, a gente trabalhava muito e lá acabou acontecendo que cada mês era uma fogueira santa, cada mês, e a gente não tinha nem de onde tirar. Eles estavam falando que estavam querendo, lembra, uma TV. Eles queriam comprar uma TV ou uma rádio, então eles estavam arrecadando. Gente, todo mês e não sobrava dinheiro, a gente pensou, o problema tem Las Vegas é um lugar muito ruim. Vamos pra Austin, a gente resolveu ir pra Austin, né, pro Texas. Não, e lembrando que aí a gente meio assim, volta pra Califórnia ou vai pra... Porque na Califórnia outro lugar. É um lugar bom pra fazer dinheiro, a gente sabe que aqui faz dinheiro, né? Uma esposa de um pastor da seita falou que tô aqui em Austin, que é maravilhoso, você tem que vir aqui, blá, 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 blá. Aí eu falei, vamos embora, aí decidimos, né? A gente foi pra Austin. E nós fomos pra Austin, aí chegou em Austin, enfim. Aí era esse pastor que já tava aqui na Califórnia, que
que era... Dizer que era amigo, né? Não. Conta com a gente, né? Conta com... Não. Aí ele saiu e entrou outro, né? Que veio do Texas também, mas veio de uma outra região. Outra região. E aí aquela entrevista de pastor novo que quer conhecer os membros da igreja, né, Bê? Aí ele veio entrevistar. Eu conhecia ele. E outro, já tinha referenciado, não, fala com o Rodrigo, né? Com a Izzy, que ele já pode ajudar com qualquer coisa. Não, conta com a gente, pastor. E aí, Rodrigo e Izzy, como é que tá a vida de vocês? Me conta, a vida amorosa, a vida financeira. A gente tá na fé, pastor, na fé. Foi o que você tava falando, né? Que ele falou que tava, não, acabei de sacrificar. Acabamos de sacrificar o aluguel, a gente não tem dinheiro pra nada, mas Deus vai arrumar. Salário, não sei o quê. E tava zero. Zerado, conta zerada, não tinha nada. E aí ele pegou e fez aquela cara Primeiro de dó, que né? quando a cara dele foi assim, que até eu quis chorar com a cara dele. Fez uma cara assim, tipo, uau, coitado desses dois aí, né? Ele, Rodrigo, nossa, meu Deus, mas não é assim, né? A gente tem que ter sabedoria. Mas só que na hora que eles estão pedindo, eles não falam que tem que ter sabedoria, não. Dá seu tudo. Você deu seu tudo, se você não deu, o diabo vai pegar, hein? Quando você não deu pra Deus, você vai dar pro diabo comprando remédio, tipo, de jogar uma praguinha pra você. E aí ele falou, não é assim. Aí ele falou a mesma coisa que o outro, o outro, de né? Las Vegas, E né? a gente já ficou assim, porque ele não deu uma palavra de fé. Ele não é assim, deixa eu explicar pra vocês, assim, a gente ficou aí assim. ele falou, não vou explicar agora, mas eu vou marcar. Vou marcar. E eu vou te explicar como que é que tem que fazer, tá? Aí eu falei, que nossa, estranho, né? Ninguém me falou nada, né? Aí a gente ficou outro pastor desviado, né? Continuando, né? O pastor lá com uma cara de dó pra gente. Ele com tanta dó que ele arrumou, sei lá da onde. Não, aí ele inventou lá, tipo busca assim, minha mulher lá em casa. Não precisava, né? Não. Sei lá, ele falou, busca minha mulher lá, você é Uber, né? Tá fazendo Uber, eu falei, aham. Aí ele, não, vai lá, tem como você buscar. Eu falei, não, eu busco sem problema e tal. Aí ela tá meio perto, né, da seita lá, eu fui lá, busquei e trouxe. Aí ele veio, acho que tava com tanta dó, tipo assim, que ele veio me dar 50 dólares. Eu falei, não. Porque assim, o povo é gado mesmo, não, senhor, não, pelo amor de Deus. Mas a gente não aceitava a ajuda de ninguém, eu falei, jamais, não, né? Não precisa não, tal. Aí ele, não, você trabalhou e tal. Enfim, ele jogou lá, tipo, quase, né, com dó, né? Não, como você não vai pegar, você tá na miséria, né? Uhum. Aí, beleza, aí passou um tempo, aí também começou com essa mesma história, quase um sacrifício por mês. Mas o sacrifício, fala sacrifício, é financeiro, é muito sacrifício é dinheiro, tudo que você tem na sua conta. Aí, tipo, aí a última que a gente participou, tipo assim, não era nem em junho, tipo, teve em dezembro e a outra foi em março, né? Março foi no pico da pandemia. Março. Foi no começo da pandemia que teve uma fogueira santa. Enfim, aí o pastor pegou e falou, aí começou essa fogueira santa que era do tanque de Siloé. Uhum. Que Jesus curou o cego, né? E pediu pra ele se lavar lá no tanque de Siloé. E você vai ver o que você nunca viu. Aí o foco era uma fogueira santa, mas não era, mas era do propósito do sacrifício, era você vai ver o que você nunca viu. Aí o pessoal, não, vou ficar rico. E a gente na fé, a gente vai ver o que a gente nunca viu também, né? Vou ver, sei lá, cidadania, vou ver tudo, né? Você fica aí, rico, né? Nossa, Deus vai honrar, é agora que Deus vai honrar. Aí, como você tá com a cabeça no sistema religioso, né? Porque você não lê a Bíblia, aí pegou, né? Porque você acredita no que eles falam. Aí pegou o envelope e tal, né? Do sacrifício, aí depois se descumpriu o sacrifício e tal, aí aquilo ficava martelando na minha cabeça. Aí eu comecei a assistir uns vídeos e tal também desses ex-pastores e tal, que eles falam pra você não assistir, né? Que falam que é tudo caído. Vai contaminar sua fé, se você assistir, cuidado. Não Inclusive, né? você tá assistindo esse vídeo, vai contaminar sua fé, cuidado. É isso que eles falam pra você. Eu falo que é desviado, que é endemoniado. Porque você não pode descobrir a verdade, porque se você descobrir a verdade, vai acontecer que nem a gente descobriu a verdade, mas a gente descobriu a verdade na palavra de Deus. Graças a Deus a gente foi liberto, né, Beto? E aí... Porque foi na minha cabeça, aí eu comecei a assistir, aí a gente tinha feito sacrifício, né? Tava sem nada de novo. Aí chegou a pandemia. E antes disso, eu já tava meio assim, né? Aí eu até fiz uma carta, né? Rodrigo, tu tem essa carta, baby? Tem. Aí eu tava assim, minha vida desde que eu cheguei aqui, nós chegamos aqui nos Estados Unidos, né? Foi Deixa eu só contar um negócio antes dessa carta. Teve um dia que eu fui trabalhar, né? Aí eu cheguei em casa, o Rodrigo tava lá, assim... Falei, o que foi, Rodrigo? Não, acabei de escrever uma carta aqui pra Deus. Falei, uma carta pra Deus, né? Mas o que aconteceu? Não, só nossa vida... Não uma carta pra Deus, era uma carta... De desabafo, né? Não pra Deus, mas resumindo minha vida. O Rodrigo falou, não, tem noção. A nossa vida é só desgraça. A gente não conquistou nada, nada acontece na nossa vida. Nada. Olha isso. Eu fiquei chocada, assim, foi um dia bem triste. Eu falei, uau, né? Já fiquei meio assim, falei, meu Deus. Eu já tava assim, aí eu comecei a assistir, aí o pessoal... Eu comecei a assistir uns vídeos de umas pessoas, mas eu não tava mais acreditando, porque eles falavam pra não acreditar. Eu até falava assim, isso tudo endemoniado falando, que é eles repetindo o que eles ensinam, né? Aí eu não sou, é verdade. Aí
Aí eu peguei e era esse do tanque de Siloé. Você vai ver o que você nunca viu, Você né? vai ver o que você nunca viu. Aí, beleza, a gente fez tal e não viu nada mesmo, né? Você não vê que nunca viu, porque não tem... Só que daí foi caindo a ficha, mas como assim eu não vou ver o que eu nunca vi? Porque eu já fiz tanta fogueira santa, tanto propósito, e aí nesse que tá dizendo que agora eu vou ver o que eu nunca vi, sendo que eu já fiz tantos, Não, e agora que eu vou ver? Mas aí, e mesmo lá, que eles ficam pedindo, né? Eles sempre eles batem em cima daquilo lá, fica pra ele. Então, aí eu fui pensar, né? Você vai ver o que você nunca viu. Aí eu falei, mas eu não vi até agora, né? Então, o que eu vou ver? Aí eu comecei a pensar, e eu fui ver se você for pegar a passagem lá, se você pegar o capítulo, quando Jesus curou o cego, né, ele não pediu nada pro cego, ele curou porque ele quis curar. Claro, foi a fé do cego, né? Mas só que Jesus, ele era pedinte, ele era mendigo, ele tava na rua ali, provavelmente ele tinha alguma moeda. Jesus não e se pediu Jesus nada. quisesse alguma coisa, Jesus ia falar, ó, me dá essas moedas aí, você quer ser curado? Me dá essas moedas aí, que você vai fazer um sacrifício e eu vou te curar. E Jesus falou isso, Jesus foi lá, porque você crê e tal, pegou, untou lá e falou, agora vai lá lavar. Ele foi lavar e ficou cego, e deixou de ser cego. E só que não tinha não dinheiro. Batia, né? Não tinha com o que dinheiro eles estavam envolvido. falando. E aquilo fez aquilo. Você tem que dar, mas se nem o cego deu, e Aí Jesus curou, assim, por que eu tenho que dar, Aí né? fez pum na minha cabeça. Eu falei, nossa, mas o que tem a ver o cego com dinheiro? Tipo, Jesus podia falar, ó, eu tô com fome, eu tô com os discípulos aqui, me dá essas moedas aí. E Eu você vou vai te ser curar curado. e eu vou alugar um barco que eu tenho que atravessar lá pro outro lado, lá pra pregar. Me dá essas moedas aí e eu vou te curar. Não, Jesus não pediu nada. E aí eu fiquei pensando, mas Jesus não pediu nada e ele tá me falando que eu tenho que sacrificar, não tem, que eu vou ver o que eu nunca vi, mas o cego viu sem... O cego foi pela fé, não foi por nada. Aí aquilo eu falei, não, tá errado. Eu comecei. Aí foi daí que eu falei, não, aí eu comecei, mergulhei nesses vídeos, só que assim, eu não acreditei, não ouvi ninguém. Eles estavam falando a verdade, só que eu não falei, eu vou na ver fonte. na fonte, né, na Bíblia. Aí eu peguei e falei, eu nunca tinha lido a Bíblia. Aí eu falei, aí eu tinha falado pra eles, mas isso não tinha, como eles estavam na cabeça no sistema. Eu também não tava crendo muito. Mas aí eu falei, não, eu vou ler a Bíblia porque você não tá certo. Eu nunca li a Bíblia, eu vejo ele falando eu lá, ouvia e a minha vida, os a sua vida versículos tá da Bíblia uma que porcaria. eles pregavam lá, é só aquilo que a gente sabia, né? E que nem como eu falei pra você, quando eu faço histórias, eu falo assim, o que a gente sabe quando a gente tá numa igreja é que Jesus morreu por mim, nas seitas, pra me dar a salvação. Mas não é só isso. E daí eu descobri, foi aí que eu fui liberta também. Daí a gente foi conversar com esse pastor, não, mas né? aí eu comecei a fritar na Rodrigo, Bíblia. ele lia a Bíblia, ele comia a Bíblia. Foi, e ele ficava assim, não, baby, olha isso aqui. Ficava Olha, indignado meu quando Deus, começou a me abrir gente... assim, Isso aqui né? tá errado, a gente tá Aquela seguindo cegueira. tudo que eles estão fazendo, a gente fazer e tá tudo errado. Isso não é o Evangelho de Jesus Cristo, não foi o que Jesus trouxe. Aí eu fiquei, meu Deus, eu fiquei super angustiada. Eu falei, ai, meu Você não Deus. acreditava porque Rodrigo, ele deixou se contaminar. Né, que é o mesmo na sua cabeça, a doutrina, né? Rodrigo deixou se contaminar, meu Deus. Aí sabe o que eu fiz? Eu tava super aflita. Aí eu falei, não, eu vou orar, vou falar com Deus. Eu falei, meu Deus, eu não tô entendendo o que tá acontecendo, Rodrigo. Não sei se ele foi contaminado. Mas se ele tá me falando que é verdade, eu não sei. Mas o Senhor pode me revelar na tua palavra. Eu li assim, super angustiada. Fala comigo. Gente, eu li Gálatas, né? Não, mas até aquela vez que a gente foi falar que foi devolver tudo, você não tinha. Você tava ainda meio eu tava lendo, mas eu já tinha entendido, sim, né? Não, mas o você que não tava, era. Tipo, mas no dia que a gente foi falar com o pastor da seita que a gente ia, pra dizer que a gente não ia mais, e eu tava meio assim, mas só que eu vi que tava errado. E tanto que o Rodrigo foi falar, mas por que vocês vão sair? A gente falou, porque a gente conhece a verdade. Só que o Rodrigo, ele sabia mais do que eu, mas eu não debati. Eu peguei tudo, tinha livro do Macedão. Te juro pra vocês, tudo que o Rodrigo tava falando, tudo que o Rodrigo tava falando da Bíblia, ele não sabia. Não, eu falei, ele não sabia sobre Jesus, sobre a Bíblia. Eu questionei ele, falei pra ele, mas onde tá dízimo na Bíblia? Não, mas eu falei, mas onde tá? Ele, tá num os versículos Malaquias isoladinhos, 3:10. Eu falei, né? Mas Malaquias é Velho Testamento. Aí, nós somos salvos pela graça. E a esposa dele falou, aí não, ele, é tudo um não, só. Não sei o que. Aí eu falei, onde tá escrito pra ir na igreja? Onde tá ter que ir na Bíblia? Tá escrito assim, vai no templo, vai na igreja. Aí, não, aqui, ó, Davi, alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Eu falei, mas é Velho Testamento, que me fala no Novo, fala de Jesus, pra frente falando. Ele não sabia. Gente, o que a gente tem que nada, saber sobre a Bíblia, choque, né? só pra deixar uma coisa clara pra vocês, o Velho Testamento, ele não sabia nada. O Velho Testamento é algo que a gente tem que saber, o Antigo, que são os feitos de Deus, né? Tudo aquilo, os ensinamentos e tal, a gente tem que saber. Tem muita referência também. É referência de fé. Mas o que a gente tem que seguir, o que Jesus Cristo fala pra gente seguir é o Novo Testamento.